E aí, se você quiser participar de um campeonato apenas por diversão, é só entrar no grupo que vai estar aí na descrição do vídeo, no primeiro comentário fixado. Então, esse grupo foi criado apenas para nós tentar fazer um campeonato que nem um de um cara que eu e o SUS nós tinha participado. É o SUS lá do Discord. Então, esse de carro branco é o SUS. Nós vamos tentar fazer um campeonato no solitário apenas para se divertir mesmo. E se não der para fazer hoje mesmo, nós tenta fazer amanhã. E tem que ter pelo menos umas 10 pessoas, né? Porque só com pouca pessoa aí não vai ter muita graça. E é isso, se você quiser participar, é só entrar no grupo aí que vai estar aí na descrição do vídeo, no primeiro comentário fixado. É um grupo do Discord, hein? Fui.